Olá pessoal, hoje 20 de março, terça-feira, acabo de sair de uma reunião realizada na Petrobras a convite da diretoria da Petrobras. Lá estavam presentes o Dr. Leandro Alves, consultor da presidência, Cristiano Gadelha, gerente de relacionamento tributário, e Luciana Malenha, assessora da presidência. Quando continuamos a debater, reunião essa que começou na semana passada, um importante assunto que é o Repetro. Obviamente que respeitando todas as opiniões contrárias, mas nós, municípios, produtores de petróleo, por mais que busquemos outras alternativas para além dos royalties, não podemos abrir mão de investimentos na área de óleo e gás, entendendo que os royalties ainda continuam a ser a nossa maior fonte de riqueza, a nossa maior fonte de receita. Por isso que somos favoráveis, sim, à adesão ao Repetro. E, obviamente, continuo aqui amanhã no Rio para acompanhar pessoalmente a sessão de julgamento dos recursos referentes à ação da venda do futuro. Uma operação realizada na gestão passada de forma muito responsável, que comprometeu as receitas de hoje e as receitas futuras da nossa cidade. Mas amanhã estarei ao lado pessoalmente do nosso procurador, Dr. José Paes, para continuarmos nessa luta que trata, sim, do futuro financeiro e econômico da nossa cidade.